Silvio trazendo mais um vídeo aqui pro canal. E rapaziada, é o seguinte: hoje tá todo mundo da mansão Deb aqui em casa, todo mundo da Connect House também. E nada melhor do que fazer uma trollagem com todo mundo da casa. E pra isso eu vou chamar uma convidada especial. Ela veio aqui na mansão Deb hoje pra gravar com todo mundo. Eu falei, por que não pegar ela, pegar uma galera da Deb e a gente fazer a trollagem com todo mundo? Vem aqui, Dudinha. Camila vai subir, a Camila vai vir. Eu vou até sentar aqui. Eu falei assim, vem aqui, Dudinha. Camila vem assim, ó. Opa! Travou. Tá tudo certo. Como? Dudinha está aqui. Veio de muito longe aqui pra São Paulo só pra gente fazer essa trollagem. Tá aqui pra gente fazer outra trollagem. Turi, vem cá também. Turi vai ser nosso cúmplice nessa trollagem. E Camilation. Agora eu posso entrar. Você pode vir, Camila, tá bom? Então bate aqui, menina. Galera, é o seguinte, vou contar a trollagem agora pra vocês três. Eu preciso da ajuda de vocês pra gente conseguir trollar todo mundo, fechou? Okay, fechou. Ó, vou deixar o Turi e a Duda aqui na sala. Vocês vão fingir uma briga. E aí você finge que ficou muito chateada com ele por qualquer motivo. Vocês inventam um motivo. Fala, ah, eu não gosto dele, esse menino é muito chato. Tá fedido, não toma banho, suvaco fedorento. E aí, Turi, você vai e briga com ela também, tá bom? No final, você fica triste e a Camila vai atiçar todo mundo e falando, meu, os dois estão brigando lá. Aí eles vão vir, vocês continuam na briga e a gente pega a reação de todos eles, fechou? Tá tranquilo? Tá tranquilo, vai. Tá tranquilo. Então é isso, a gente vai posicionar a câmera em algum lugar e daqui a pouco eu e a Camila vai atiçar eles lá. Rapaziada, tá todo mundo lá no escritório. Caio chega com a câmera abaixada, eu e a Camila a gente vai falar que eles estão se desentendendo pra caramba. Sim. Mano, mas tipo, entendeu? Fala você, porque se eu falar eles já vão ficar, o João, mano, o João é trollador. Exatamente. Então você fala. Ô gente. A Duda e o Turi estão brigando lá na sala. Mano, eles estão brigando. Tipo assim, eles se desentenderam. Sim, só que ela tá um pouco chateada, né? Você sabe se ela tem alguma coisa com o Turi? Então, ela tinha comentado comigo, sabe? Mas nada de treta, não. Ela só comentou que não foi muito pra cara dele. Sabe o que? Discutindo? Não, tipo assim, a gente chegou. Aí o Turi, ah, não sei o que. Aí ela falou, ah, você é mentira. Aí a gente ficou tipo. Aí eu vim agora, não sei. Eu acho que achei que vocês estavam trollando a gente, sabia? Sim. Tipo assim, os dois estão zoando a gente e tal. Não. Eu até pensei, juro, eu falei, mano, será que eles não estão zoando a gente? Na hora que a gente foi lá na cama elástica lá, eu vi que eles estavam tipo meio que... Então, né, brincando, assim, eu já tinha sentido isso. Mas eu não sabia que tava nesse nível, né? Não, mas o futuro é muito boa, né? É, e ela também é de boa. Só que ela se encontrou chateada. É, ela tá mais... Tipo assim, ela chateada com ele por alguma coisa. Só que a gente não tem tanta intimidade pra ela perguntar, sabe o que que é? Você não quer ele poder ter feito. É melhor, né? Quer que se pergunte? Será que ele, sei lá, tirou algum piano, alguma coisa que ela e ela falou no meu sonho. Será que ela passou? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Não, mas não, acho que tem o pessoal aí, né? Não, a gente vai chegar lá. Lógico, mas tem que ir, tem que ir. Não, acho que é melhor ir. Gente. Você vai, só. Sim, mas tipo, vocês estão gravando por quê? A briga. Alguma coisa. É uma trollagem. Eles não estão discutindo nem nada. A gente quer trollar todo mundo. A gente só te chamou pra cá pra parecer mais real, entendeu? Gente, pelo amor de Deus. Mas eles não estão brigando, eles estão de boa. Já fiquei... A gente combinou com os dois já, tá tipo... Aí eles vão fingir uma briga fake pra gente trollar todos eles. Mano, porque agora todos eles já sabem que tá rolando um clima estranho. Na hora que a gente fala, meu, eles estão brigando mal feio. Todo vai mundo todo vai querer mundo ver. Sai. Entendeu? Exato. A gente chega lá causando mais. E ó, coloca a pilha também. Tipo assim, vai contra o Tu e certo. A gente vai contra vocês. Certo. Entendeu? Porque aí vai virar uma briga generalizada. Sim, uma bola de neve gigantesca. Sim, tá? Fechou. Então fechou. Vai lá pra sala, fica lá com eles, que a gente vai lá atiçar mais o pessoal. Beleza. E eles vão vir correndo. Aham, ô, ô, ô. Ó, todo mundo agora vai ser cúmplice da tua lado. Mano, sim, com a gente vai fazer a briga acontecer. Ela tá sabendo já. Ela tá sabendo. Aí eu vou te defender, tá ligado? Isso, vai te defender. Meu, fala que tu, é mentira. Tu pega, pega uma almofada assim, sabe? Fica tipo, joga nele. É, joga nele. Oh, mas o intuito é parecer que você tá mais chateada, tá bom? Você fica chateada e o Turi fica... É isso, vamos lá, cara. Vamos, vamos, vamos. Caio, fica aqui dentro de casa. Porque se você for, a galera vai desconfiar. É. Fica meio que escondidinho aqui e pega a reação deles vindo de lá, tá bom? Fechou. Fica lá com eles na sala, vendo o que eles fechou, vão fazer. Fechou, fechou. Pronto, galera, vai ser o seguinte. Tu segura essa almofada, tá ligado? E fala mesmo, fala, não gostei, tu é desumilde e tal. E eu, Duda, calma, não liga pra ele, não. Esse menino se acha. E a gente bota... Tu fica, tipo, no sofá. Oxi, boy, tu vem aqui do nada, não sabe nem de onde, sabe nem o que tá acontecendo aqui. Isso aí, boy. E eu vou, eu vou lá na porta e digo, galera, deu ruim, vem, galera. Aí vai chegar todo mundo aqui, tá ligado? Essa vergonha que você tá passando, meu. Não, vergonha. Quem que você tá falando? Ô, véi. Olha o que tá passando com a menina. A menina chegou hoje. Ela tá chorando. Ela tá chorando. O que que ele falou?
aconteceu? Ela tá chorando? Não sei também, eu falei que ele tava com a farpa. Só que aí do nada ela começou a chorar até agora, que eu cheguei. Por isso que eu fui chamar vocês, mas gente, vamos lá pra gente ver o que tá rolando. Não fica assim não, Duda. Você viu? Nada. Ele tava brigando aqui agora. Ele estava brincando. Nada. Calma, que gente. Ele fez? Calma, calma. Tava falando que ele era desumilde, que ele tirou onda dela. Eu não fiz nada. Acabou de conhecer. Era muito legal, só é chata só. Nossa, que chata, mas ele conhece o Lico. Para de passar vergonha. Não, mas pelo amor de Deus. Não, mas tudo bem, mas... As atitudes que você tem. Olha como ela tá. Mano, eu chamei todo mundo porque eu falei, mano, vamos lá controlar o Túlio porque ele tá causando. Olha, eu que tô causando. Olha essa atitude que você tá tendo. Ela tá chorando, mano. Tá feio, tá feio, tá feio. Não sei nada, mas... Olha essa atitude que você tá. Que atitude? Me fala. Me fala uma atitude que tá fiz errado. É, não sei, pelo tempo que ele tá chorando. Deixa eu lá, vamos. Não, mas fica tranquilo. Vamos aí, gente, no fundo. Deixa eu ler de boa. Não, o mínimo é que... Vamos lá pra trás, tem muita gente que tem que pedir desculpa, velho. Vamos lá, vamos lá, rapaziada. Cara, moleque tá rindo, tio. Vamos lá, Túlio. Vai lá, Túlio. Vai lá, Túlio. Vai aonde? Deixa a menina aqui, meu sozinho. Você é muito vacilo. Vai ficar zoando ainda, mano. Que otário, mano. Vamos pra lá, tio. Sabe que eu tô preocupado? Porque o Túlio foi com os meninos e os meninos não sabem que é trollagem. E se os meninos baterem no Túlio? Eles vão massacrar. Gente, eu me incorporei a própria atriz, eu chorei. Eles vão colocar a maior pressão no bichinho. Não, vamos lá contar, meu. Vamos lá contar. Ou não, vamos deixar o Túlio sofrer. Vamos deixar ele só um minutinho. Vai ser duas conversas atrás até com o Túlio. O Túlio tava na trollagem, tá sendo trollado. Meu bicho, e a galera tava com muita raiva. Porque a galera deve estar brigando com ele. E ele deve estar brigando com os outros. Eu entrei, eu me incorporei a própria atriz. Eu vim chorando. Gente, a maquiagem dela tá borrada, ela tá chorando. Pô, de verdade, meu Deus. Sim, faz o seguinte, vocês chegam lá e tá só... Gente, ela tá muito mal, ela disse que vai embora. E disse que mais nunca vai vir aqui. É mesmo, ela pega você e vocês foram embora sem dar tchau, sem nada. Pô, Camila, vamos embora. Vai que eu fui embora, gente, é melhor. Eu me escondo, disse que eu fui embora. Não, a gente vai falar que você foi embora, só que a gente vai pra cá. Fala assim. Bora, vai esconder. Mano, ela foi embora. Ela foi embora, velho. Meu celular já tá aí. Eu não sei também. O que você fez, Túlio? O que você falou pra ela? Pô, a menina foi embora. Viu? Como assim? Ligaram pro Túlio, ela foi assim, não foi lá. Não, mas ela foi embora. Ela foi embora. Aí eu falei pra todo mundo ir pro fundo, pra deixar ela um pouco sozinha lá. Aí ela falou, eu vim embora, deixa esse pessoal aí, não sei o que, foi embora. Nada. Não, ela falou que você foi fez com ela. Eu vim embora, falou assim, nossa, cara, irmão. A gente chegou lá, ela tava chorando. Aí ela começou a discutir, eu falei, meu, vou chamar a galera, só que aí vocês não foram. Só que quem foi, viu? O Henrique foi lá e isso foi. Vocês viram, Zé Tau, agora eu vi já virar muito. Vocês viram fazendo o quê? Foi. Não, não, quando a gente viu, ela tava chorando. Aí eu ia estar você pensou uma coisa, é. Não, você ainda falou que ela é chata. Se você foi grossa com ela, não, não, bom, até falaram lá que você que tava fazendo alguma coisa. Ah, mas ela é inconveniente, velho, mas não fiz nada. Ah, alguma coisa você fez? Não, mas não fiz nada, falando, não fiz nada. Ela falou que eu fiz. Ela tá chorando. Você foi grossa. Eu não fiz. Nada, eu não consigo ficar aqui 5 minutos nessa casa. Rapaziada, é o seguinte, deixa o like, se inscreve no canal, um beijo, todo mundo foi trollado. Trollagem com sucesso, todo mundo entrou no espírito da atuação e ó. Depois do